galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje é o top 3, que é aquele vídeo que eu mostro as coisas que eu mais usei durante o mês, as coisas que eu mais curti, as coisas que na verdade valem a pena serem indicadas aqui pra vocês. E aí o top 3 ficou só o nome do vídeo mesmo, que eu mostro mais de 3 coisas aqui, beleza? Então vamos lá. Primeira coisa que eu quero começar mostrando aqui nesse vídeo, que foi uma ótima aquisição nesse mês, foi esse slider aqui, ó. Cara, eu curti demais. Ele tem uma pegada de slider da Vans, mas ele não é da Vans, ele é da Lafire, que é essa marca aqui, vou mostrar de perto. Deixa eu mostrar um só, né, pra vocês darem uma olhada. Cara, ele é muito irado, eu curti muito esse slider aqui. E aí, só que fica uma dica aqui. O meu tamanho, eu calço 40. E aí, eu pedi pelo site 40. Só que eu deveria ter pedido 41. E aí você pode perguntar, pô, Thiago, mas você podia ter trocado, porque a gente compra pela internet, galera, pode trocar, tá? Só que o que, que a Anta aqui fez? Quando eu peguei o lá embaixo, no condomínio, eu peguei lá a encomenda e aí eu fui subindo na ansiedade, já fui abrindo, eu peguei a nota fiscal e eu joguei fora na lixeira aí no meio do caminho do condomínio. E já vim abrindo, porque, né, eu não sou desses que chega em casa pra... Não, já vou abrindo tudo na mesma hora. E aí eu joguei fora, cheguei em casa, eu fui, botei, eu falei, caraca, ele... É porque assim, eu olhei antes na caixa, vi que era 40, mas não botei no pé. Vi que era 40 e tal, fui, joguei fora. E aí quando chegou aqui, chegou em cima aqui em casa, que eu coloquei ele no pé, ele ficou um pouco... Ele não ficou pequeno, mas ele ficou muito justo, sabe? O 41 teria ficado melhor. E aí eu já tinha jogado nota fiscal fora, e aí sem a nota fiscal, como que eu troco? Não tinha como trocar, enfim. Nem sei se tem como trocar. Mas aí eu peguei e fiquei usando ele. Acaba que assim, dá pra usar, só que ele acabou... O 41 ficaria melhor no meu pé. Então por que que eu tô contando essa história toda aqui? Se você for pedir, se for comprar desse aqui... Eu sugiro que você compre um número maior que o seu, estilo Havaiana, chinelo Havaianas. Eu compro sempre um número maior para não ficar, sabe, rentinho aqui no final. E esse slider aqui é a mesma história. Se você for comprar, você pega um maior que vai ficar mais legal, beleza? Mas fora isso, curti muito, gostei muito dele. Tem, sabe, bem estiloso. Me diz aí o que você acha de sliders assim estampados. Se você já comprou algum slider dessa marca, Lafire, o que você achou? Me diz aí. Esse foi o primeiro item aqui do top 3. O segundo que eu quero mostrar é esse perfume... Esse pergunta é ótimo, né? Esse perfume aqui, que ele... Ah, rapidinho, gente. Se você... Pra galera que quer saber aonde vem de cada coisa dessa daqui, eu vou deixar no primeiro comentário fixado o link de todos esses produtos aqui, onde você consegue encontrar. Vai estar tudo aqui na descrição, no primeiro comentário fixado. E lá também tem o link da Hackzoom. Se você quiser assistir esse vídeo aqui lá na Hackzoom, você vai ver, conforme eu for mostrando aqui, você vai ver, é tipo a parada meio Black Mirror. Na hora que eu pego a parada, já aparece do lado aí pra você a loja, onde comprar, valor, já aparece tudo aqui do lado da tela. Se você estiver assistindo pelo celular, vai aparecer embaixo. Então, se você não quiser ter esse trabalho de depois ir lá no link, você já assiste direto pela Hackzoom, beleza? E aí, a segunda coisa que eu quero indicar aqui nesse top 3 é esse perfume aqui. Ele é da Burberry, ele é o Burberry Brits... Ih, esqueci o nome, gente. Como é que eu esqueci o nome do perfume? Burberry Brit Hitman. Esse que é o nome. Vou deixar escrito aí na tela. Cara, e esse perfume aqui? Mó doideira. Por quê? Eu já falei isso aqui. Eu acho que eu já falei num vídeo aqui, já falei no Instagram, já tô meio perdido. Mas vou falar de novo, pode ser que você esteja me vendo falando desse perfume a primeira vez. Quando eu recebi esse perfume aqui da Burberry, eu não gostei muito. Eu na hora fiquei até... Eu tava com a Mônica... Já gravei com a Mônica também, a Mônica e a Machita. E aí a Mônica falou, ei, Thiago, gostou do perfume e tal? Que ela também tinha ganhado algumas coisas no mesmo dia, na mesma hora. Aí eu fui, mais ou menos e tal. Ela, pô, você não gostou? Eu falei, não gostei muito não. Aí beleza, aí, só que eu nem tinha mostrado no Instagram. Eu falei, cara, como é que eu vou mostrar no Instagram a parada que eu nem gostei? Aí eu falei, cara, vou usar um dia pra ver isso daqui, sei lá, vai que... Cara, na pele, é porque eu experimentei ele no papel e cheirando assim. Mas na pele, ele, como diz a Mônica, me explicou, o perfume evolui. Então, tipo, na pele ele ficou completamente diferente. E hoje ele é o meu perfume preferido de todos que eu tenho aqui. Ele é o que eu uso com pena, assim, tipo, ai cara, não acaba, não acaba, sabe? É o tipo de perfume que eu uso assim.
Então fica a dica aí também, galera. De repente, quando você for testar perfume, experimentar nas lojas, é interessante você sentir no papel, mas de repente, antes de você levar, cara, você não precisa levar no mesmo dia. De repente, sei lá, espirra na sua pele e aí você vai, passa o dia ali com ele, vê se é isso mesmo, vê como que ele se o perfume evoluiu na sua pele, se ele evoluiu de uma forma legal ou não. E aí é isso, mas fica a dica. Esse perfume aqui é muito bom. Vale a pena vocês, quando estiverem andando por aí, cara, entrar. A Sephora tem dele lá na Sephora. Então experimenta. É o Burberry Brit Hitman. Cara, muito bom esse perfume aqui. E aí, a próxima coisa que eu quero indicar aqui nesse vídeo, que vale a pena, antes de eu indicar essa daqui, eu quero indicar um seriado que vocês me pediram, né? Pra indicar seriado, essas paradas assim, mais culturais. Ou não, essas paradas mais aleatórias, vamos dizer assim. E aí, eu quero indicar o seriado, a primeira temporada de N with E, ou N com E, enfim. Não sei como que vai estar traduzido aí pra vocês, mas no Netflix acho que tá N só. Cara, a primeira temporada do seriado é muito maneiro. A segunda temporada é legal também, eu tô gostando, eu tô assistindo a segunda, mas assim, a primeira temporada desse seriado, ele é... Sabe, assim, ele faz a gente olhar a vida com uma ótica diferente, sabe? Tipo, acontece várias coisas ali na vida da menina que era pra ela se sentir muito mal, ser mal-humorada e tal. E muito pelo contrário, ela leva a vida dela de uma ótica completamente diferente e ela tira o lado bom, sabe, das coisas. Eu assisti o primeiro, por acaso, eu assisti o primeiro episódio e aí me prendeu, assisti a temporada inteira. E assim, às vezes eu faço exercício na minha vida. Às vezes quando começa a acontecer alguma coisa que não saiu como eu planejei, eu lembro logo do seriado e eu fico tentando enxergar a vida de uma ótica diferente, como a Anne faz. Enfim, essa é a minha indicação. Não é um seriado de ação, de ficção científica, que é o que eu gosto muito de seriado assim, mais de, sabe, aqueles seriados estilo apocalípticos, é o tipo de seriado que eu gosto. Mas enfim, é um seriado legal e vale a pena assistir. Se você já assistiu, N, me diz aqui nos comentários qual é a sua opinião, o que você achou do seriado, se você também achou que ele dá essa, sabe, essa vontade de viver. Me diz aí. E a próxima coisa que eu quero indicar aqui é esse aqui. Aqui tá dizendo envelope perfumado, mas ele é sachê, tipo um sachê, sabe? E aí, cara, ele pode ser usado pra várias coisas. Eu uso no guarda-roupa, tanto é que tem um cabidezinho. Mas ele pode ser usado no guarda-roupa, pode ser usado no carro, tem a versão pra carro, que é uma versão menor. Dá pra você botar em mala, tipo, você vai arrumar uma mala pra viagem, você pega e bota esse sachê dentro, porque ele tem... Esse aqui, ele é de alecrim, cara. Pra mim, é o melhor. Esse é da marca Avatin, mas tem na Kamikado, tem na Renner, tem... Enfim, eu já mostrei até lá no Instagram uma vez várias lojas, que eu... no dia que eu fui comprar esse, eu saí garimpando em várias lojas. E esse era um que eu já tinha usado e é um que eu gosto muito. E esse aqui, pra que serve isso? Ele serve pra você botar dentro do seu guarda-roupa. Você pode botar ele pendurado na parte de cabides. Ou você pode botar, tipo, se seu guarda-roupa é de nicho, você pode botar ele em cima do nicho, dentro da gaveta. E aí ele vai perfumar o seu guarda-roupa e as suas roupas. Eu já falei aqui no canal sobre o lance de que, cara, pra as suas roupas durarem bastante tempo, não é interessante você sempre lavar a sua roupa. E aí, não tô falando de você guardar roupa suja, tá? Mas assim, você usou, às vezes a sua roupa tá com o cheiro do seu perfume, ou ficou com o seu cheiro mesmo, ela tá limpa, mas ela tá com o seu cheiro. E aí, no que você guarda no guarda-roupa, depois pode ser que quando você pegue não esteja com um cheiro muito bom. E aí, esse sachê aqui, ele é bom pra isso e também pra não deixar suas roupas ficarem com cheiro de guardado. Esse lance, gente, da roupa, de não lavar toda vez que usa, eu não vou me aprofundar aqui, mas tem um vídeo aqui no canal que é de como fazer suas roupas durarem mais. Eu vou deixar esse vídeo aqui na descrição do vídeo, então antes, de repente, você fazer um comentário aí de tipo, ah, não lava roupa e tal, vai lá dar uma olhada naquele vídeo que lá eu explico melhor isso daí, tá? E aí eu comecei... Ah, e tem uns desses aqui também que ajuda a absorver o mofo. Se o seu guarda-roupa, o mofo não, a umidade não deixa dar mofo no seu guarda-roupa. Se o seu guarda-roupa é úmido, de repente a sua casa é úmida, onde fica o seu guarda-roupa é úmido, cara, dá uma procurada, porque tem desses sachês aqui que além de dar cheiro no seu guarda-roupa, absorve a umidade e não deixa dar mofo no seu guarda-roupa e nem nas suas roupas. Então, fica a dica aí desse aqui, beleza? Próxima coisa que eu quero indicar aqui é esse óculos aqui. Gente, na boa. Eu uso ele quase todos os dias, né? E aí eu gravo no Instagram. Eu tenho outros óculos, mas eu gosto muito desse aqui. Eu tô limpando pra mostrar pra vocês. E aí, geralmente vocês ficam me perguntando, pô, de onde é esse óculos e tal? Galera,
Esse óculos aqui, a marca desse aqui, ele é da Suncold. Mas tem outros óculos que tem essa pegada assim, sabe? De serem transparentes. Eu vou botar aqui, mas acho que não vai ficar muito legal por causa da luz. Mas eu vou deixar uma foto aqui do lado que eu tô usando esse óculos aqui. Então, esse aqui ele é da Suncold, mas eu vou deixar aqui no, na descrição do vídeo alguns outros lugares que você consegue encontrar esse óculos. E também, se você estiver assistindo pela HackZoom, vai estar aparecendo aqui do lado algum óculos similar a esse aqui. Galera, óculos armação transparente é muito estilosa. Eu confesso que assim que eles me mandaram na época Suncold, mas eu escolhi. Eles me mandaram um site pra eu entrar lá e escolher um. Eu escolhi esse aqui, mas quando chegou eu falei, eu acho que eu não vou conseguir usar esse óculos não. E aí, tanto é que ele ficou um tempo aqui em casa e eu não consegui usar. E às vezes eu usava pra lugares assim, às vezes que eu não ia encontrar muita gente e tal. E aí eu comecei a gostar do óculos, de tanto gravar, aí eu comecei a gravar os stories, aí eu comecei a me ver mais com óculos e, cara, ele é um óculos muito estiloso, então tá aí pra você que já me perguntou lá do Instagram, quando eu gravo nos stories ou em alguma foto, eu já respondi por lá, mas se você não viu a resposta, tá aí, ele é da Suncold, mas aqui no primeiro comentário fixado vai estar um link de outras lojas também, que você consegue encontrar esse óculos aqui, beleza? Última coisa que eu quero indicar aqui nesse top 3, que é uma parada que, cara, eu curti muito, eu ouvi tanto que eu não sei como eu ainda não enjoei, que é a música Girassol, que é uma música da, se eu não me engano, é a composição do Whindersson Nunes, e aí ele mostrou pra Priscila Alcântara e tal, e aí ela fez a parte musical, enfim, gente, não entendo de música não. Mas aí ela fez a parte da música, enfim, o que eu quero dizer é que a Priscila Alcântara gravou essa música Girassol junto com o Whindersson Nunes e, cara, que música é essa? Sério, a música ela é muito maneira, ela tem uma parte que fala, tipo, que quer ser como girassol, de costa pro escuro e de frente pra luz. E assim, gente, na hora que eu ouvi essa parte da música, eu fiquei assim, eu falei, caraca, cara, porque o Whindersson Nunes ele é tão doido, eu falei, cara, como é que isso saiu da mente dele? Porque é uma frase muito bonita e é uma parada que faz muito sentido, pelo menos pra minha vida. E assim, acho que deveria fazer sentido pra vida de todo mundo, sabe? E aí ficar de costa pro escuro e de frente pra luz, ao meu ver, é tanto na questão de estar em direção a Deus, em direção aos planos que Deus tem pra minha vida, sabe? Tá sempre focado, às vezes acontece algumas coisas na vida que a gente acaba focando mais no lado negativo do que o lado positivo. E aí, esse lance, sabe? Essa frase, de costa pro escuro e de frente pra luz, ela dá pra ter várias interpretações e várias conotações, dá pra aplicar em várias situações na vida, que assim, eu gostei muito, e enfim, eu escutei tanto essa música, e é uma parada que é isso, eu acho que a gente, na nossa vida, a gente tem que focar sempre nas coisas positivas e não focar nas coisas negativas. As coisas negativas, as coisas escuras, a gente fica de costas, a gente sabe, não dá bola, deixa passar. Enquanto as coisas positivas, as coisas, sabe, a luz, a gente fica de frente, a gente vai em direção à luz. E quando a gente tá de frente para a luz, quer dizer que a gente tá andando, a gente tá guiando a nossa vida em direção à luz. Enfim, acho que eu dei uma filosofada aqui, mas eu gostei muito dessa música, vou deixar o link dessa música direto no Spotify. Então essas são as coisas que eu acho que valem a pena serem indicadas nesse mês e que vale a pena você dar uma conferida e de repente você ter também aí, beleza? Então é isso, a gente se vê por aqui ou lá pelo Instagram. Tchau!